Natural da República da Guiné-Bissau, Saturnina da Costa vive em Goiânia há 11 anos. Veio do país africano para estudar na Universidade Federal de Goiás, onde se formou em Ecologia e Análise Ambiental. Como sempre foi envolvida com projetos sociais, Nina, como é conhecida, montou um ateliê na região norte de Goiânia, onde produz roupas e acessórios inspirados na cultura africana. Além de criar e produzir as roupas e acessórios, Nina também ajuda a abrir espaço para modelos que não fazem parte do padrão comercial. A propósito da minha marca não é só vender roupa ou só fazer desfile, mas sim trazer para a passarela as pessoas que não têm oportunidade de estar numa passarela. Tipo? Isso, tipo as pessoas plus size, modelos com câncer de mama, síndrome de Down, cadeirante, modelos trans, indígena. Então são pessoas que eu trago para a minha passarela. E foi justamente participando de um desfile no Distrito Federal voltado para modelos fora dos padrões comerciais que Nina conheceu essa mulher, Sheila Cambuí Dourado, que está sendo investigada pela Polícia Civil de Goiás e pela Polícia Civil do Distrito Federal. Sheila é suspeita de ter enganado mais de 70 pessoas, entre modelos, fotógrafos e estilistas. O contato de Sheila com as supostas vítimas ocorreu no Distrito Federal, onde ela mora e participou como convidada de um desfile. Nessa foto, ela aparece na passarela como modelo plus size. Lá mesmo, no desfile do Distrito Federal, Sheila teria mantido contato com as modelos e estilistas que foram convidadas para um suposto evento que seria realizado em Caldas Novas. O desfile seria para chamar a atenção para a importância da inclusão social e a promessa era de que o desfile seria realizado em um resort. Esse banner de divulgação mostra que o local do desfile tinha até parque aquático, mas não foi informado o exato local do evento. Sheila teria até participado de programas em emissoras de rádio de Caldas Novas para falar do suposto desfile. Várias capas de revistas, documentário, vai ser lançado agora, eu fiz um documentário sobre a moda real e hoje virei promotora. Então, a moda me transformou. A moda me fez ser o que eu sou hoje. Nina e a modelo Maria Sheila registraram ocorrência nesta delegacia. Elas contam que Sheila Dourado teria convidado mais de 70 pessoas de Goiás, Distrito Federal e Minas Gerais para participar do desfile em Caldas Novas. Cada convidado teria pago R$ 280 para Sheila, valor que seria usado para ajudar nas despesas. Só que os problemas começaram antes mesmo do grupo chegar a Caldas Novas. Parte das modelos convidadas embarcou em vans no Distrito Federal. Nina e Maria Sheila embarcaram em Goiânia, junto com várias outras pessoas. Segundo ela, falou que era ônibus. Depois falou que ela teve que colocar 4 vans, porque tinha muita gente. Eu falei, muita gente, você recebeu o dinheiro das pessoas. Não, que ela não sabia onde saíam essas pessoas. Eu falei, você está indo num evento com modelos, então você tem que ter a lista de controle para saber, né? E aí, lá em Brasília, eu fiquei sabendo que ficou muitos modelos, porque não tinha lugar na van para levar os modelos. Quando chegou aqui em Goiânia, tinha uma discussão com outra modelo. E tinha mandado mensagem para ela, que era para ela ter devolvido o dinheiro dela. A Sheila simplesmente foi sem educação e grossa com a menina. Então foi um tumulto, discussão. Ela escandeceu duas pessoas aqui, Goiânia, aqui mesmo, aqui dentro de Goiânia. Um rapaz, um bombeiro, essa jovem também, ela não deixou entrar mais. Disse que era para escandecer os dois, né? E já começou uma discussão, uma desavença. E o menino falou assim, aí eu acho que vai entrar numa latada. No convite para o projeto intitulado A Moda é Diversidade, consta o dia e horário para a saída de Goiânia e o retorno para a capital. No valor de R$ 280,00 estavam inclusos despesas com hospedagem, café, almoço e jantar. Só que segundo as supostas vítimas, o pior ocorreu quando o grupo chegou em Caldas Novas. As modelos e estilistas teriam sido levadas para uma casa em um bairro afastado do centro da cidade. Aqui a sala, a cozinha, aqui dá para colocar uns 4 colchão no chão, aqui mais uns 4,
Aqui a área é grande, ó. Tá pra espalhar colchão pra tudo que é lado. Pena que tá fazendo frio. Tem um gato ali também. Aí vem um banheiro. Aqui. Aí vem o quarto da suíte. Aí um quarto. Acho que dá pra colocar mais um colchão aqui fácil. Provavelmente aqui outro. Corredor aqui deve dar pra colocar mais uns dois colchões. Aqui mais alguns. Duas camas aqui, colchão, tem que querer mais. Essa é a casa toda. Dezenas de pessoas tiveram que se acomodar na casa com apenas 3 quartos. Sem saber que o pior ainda estava por vir, alguns chegaram a brincar com a situação, relatando como estavam sendo tratados. Me prometeram um hotel 5 estrelas aí, praticamente, tudo pago. E hoje, inclusive, ó, a minha cama lá, com as bolsas em cima. Ali foi minha dormitória. E se eu quis comer, eu tive que ir no mercado ali comprar uma cartelinha de ovo, R$25. Várias crianças também foram levadas para participar do evento em Caldas Novas. Sem espaço na casa, elas tiveram que dormir amontoadas em um sofá. Ainda em tom de ironia, os convidados denunciaram o medo de não conseguirem retornar para casa. Francisco, eu estou vendo aqui um burburinho aqui por detrás das câmeras que os nossos motoristas da van, eles não vão querer levar vocês todinho, oi, de volta. Além de gente dar um alô, levar vocês de volta para Brasília se ele não receber o pagamento que foi prometido sem cair na conta deles ontem. Mas se por acaso eles não levar, o que vai ser de vocês? Nossa, vai ser muito triste. Mas vamos ficar ruim demais. Nós não temos nem dinheiro para voltar. Teve muita gente que fizeram o maior esforço para vir estar aqui hoje. Então, Francisco, eu posso concluir que todo esse povo ali, ó, as crianças, os pais das crianças, as mães, todo mundo, inclusive você e eu, viraremos mendigo de Caldas Novas? Creio que sim. Muitos acabaram saindo da casa na periferia de Caldas Novas e indo para hotéis, onde pagaram hospedagem por conta própria. Quando eu entrei, a primeira coisa que eu fiz, eu fui olhar o espaço dentro. Eu falei, eu não vou ficar aqui. Aí ela, ah, você chegou, a minha preocupação é só contigo. Você dorme aqui, a sua filha é mais um outro estilista. Eu falei, não, a minha filha tem que dormir confortavelmente num lugar onde ela não tem que compartilhar a cama com outras pessoas. Eu falei, a gente não vai ficar aqui. Na hora, eu e mais 5 modelos falamos assim, olha, vamos procurar um lugar para ficar. Justamente para sair e dar espaço, porque faltava mais 2 vans para chegar, que são 30 pessoas. Aí vocês foram para um hotel. A gente foi para um hotel. Pagando por conta própria. Pagando, a gente pagou 530 ou 580 para dormir, né? Para a gente ficar lá nos 6. O grupo ainda denuncia que Sheila Dourado teria tentado improvisar um desfile e sessão de fotos numa praça no centro de Caldas Novas. Mas diante da recusa das modelos e estilistas, Sheila desistiu do desfile e teria até tentado fugir da cidade. Sheila chegou a ser trancada na casa de Caldas Novas e pressionada para resolver o problema do transporte. Gente, gravo muito bem a cara dessa mulher aqui que eu tô mostrando. Grave muito bem a cara dessa mulher. Alexandre, quem mais? Ela é uma golpista. Deixa eu ver o que você falou. Ela é uma golpista. Pegou dinheiro de 60 pessoas e sumiu com dinheiro, não teve desfile, não teve sessão de foto, não teve nada. E tá aqui como se nada tivesse acontecido. As investigações sobre o suposto golpe estão concentradas aqui na Delegacia do Consumidor em Goiânia, onde as ocorrências contra Sheila Dourado estão sendo registradas. De acordo com as supostas vítimas, 74 pessoas teriam sido lesadas. São modelos, fotógrafos e estilistas convidados para participarem desse evento que seria realizado na cidade de Caldas Novas. E segundo as supostas vítimas, o prejuízo não teria sido apenas a taxa de R$ 280 cobrada de cada um dos convidados.
De acordo com essas pessoas, elas tiveram que comprar comida, pagar hospedagens em hotéis e até mesmo negociar com o serviço de transporte a volta para casa. Sheila Dourado não teria pago os donos dos veículos contratados para fazer o transporte dos convidados. Esse vídeo foi gravado na porta do hotel para onde foram algumas pessoas. Estamos aqui às 11h15 da noite, na porta do hotel plantado, sem nenhum retorno deles. E o retorno que eles dão é que a gente está descumprindo o contrato por reclamar do horário. Temendo serem abandonados em Caldas Novas, os integrantes do grupo tiveram que fazer uma vaquinha e negociar com os donos das vans. Quando eu entrei, a primeira coisa que eu fui olhar o espaço dentro. Eu falei, eu não vou ficar aqui. Aí ela, ah, você chegou, a minha preocupação é só contigo. Você dorme aqui, a sua filha é mais um outro estilista. Eu falei, não, a minha filha tem que dormir confortavelmente num lugar onde ela não tem que compartilhar a cama com outras pessoas. Eu falei, a gente não vai ficar aqui. Na hora, eu e mais 5 modelos falamos assim, olha, vamos procurar um lugar para ficar. Justamente para sair e dar espaço, porque faltava mais 2 vans para chegar, que são 30 pessoas. Aí vocês foram para um hotel. A gente foi para um hotel. Pagando por conta própria. A gente pagou 530 ou 580 para dormir, né? Para a gente ficar lá nos 6. Para nós voltar, o povo da van cobrou 5 mil da gente, né? Então, eles fizeram uma forma fácil para a gente pagar. Só que ali tinha muitas pessoas que não tinham condições de pagar, né? Então, o que nós fizemos? Aquelas pessoas, os outros que tinham uma quantia, a gente pagava um pouquinho a mais. Um pagou 250 para ajudar os outros que não tinham. Outros pagavam 160, outro pagava 200. Quem tinha mais ia ajudando os outros para vir embora, porque não podia. Então, ali eu ajudei com R$125 para ajudar outras pessoas, né? Fora a alimentação que eu comprei para ajudar as crianças a comer. Foi assim que vocês conseguiram voltar? Porque ela não pagou nem a van. Nem a van, nem a volta, nem a ida. A Sheila, ela foi desumana. O inquérito aberto para investigar as denúncias contra a Sheila é por estelionato. Crime que pode dar até 5 anos de cadeia. A suspeita, né, ela auferiu, né, dinheiro dessas vítimas e não prestou o serviço contratado. Então, ela está tendo um lucro indevido. Então, a gente vai investigar um crime de estelionato a princípio. A princípio, teria arquitetado o plano para conseguir dinheiro das vítimas. Exatamente. E pelo que a gente constatou preliminarmente, ela já tinha a plena ciência de que esse evento não teria condições de ser realizado. E ainda assim, recebeu o dinheiro dessas vítimas, colocou ela em local que não foi o contratado. Então, assim, tudo indica que ela já tinha o pleno conhecimento de que não conseguiria prestar o serviço contratado. Procurada através de aplicativo de mensagem e redes sociais, Sheila não retornou os contatos com a reportagem. Mas nessa rede social dela, Sheila postou um comunicado, onde nega ser golpista. Diz que lamenta, por motivos diversos, o projeto que seria realizado em Caldas Novas não ter se concretizado. Sheila alega que quem está denunciando o suposto golpe quer apenas prejudicar e arruinar o trabalho dela. Diz ainda que, ao contrário do que as supostas vítimas alegam, ela organizou todos os detalhes para o evento, como acomodações, alimentação e transporte. Sheila afirma que a Prefeitura de Caldas Novas concedeu autorização para que o evento fosse realizado em praça pública. Só que, em nota, a Prefeitura de Caldas Novas contesta essa informação e garante que não autorizou o evento e que a solicitação feita por Sheila nem chegou a ser analisada pela administração. A empresa de agenciamento de modelos com sede em São Paulo negou através de nota que tivesse qualquer parceria no evento de Caldas Novas, divulgado por Sheila Cambuí Dourado. A BRFW diz em nota que estuda medidas jurídicas contra Sheila, que teria usado o nome da empresa para atrair as supostas vítimas. Na Polícia Civil do Distrito Federal, também foram registradas denúncias contra Sheila por estelionato. A M Models informou que rompeu o contrato de agenciamento com Sheila e não compactua com as práticas adotadas por ela.
titular da Delegacia de Defesa do Consumidor, Frederico Maciel, faz um alerta para que qualquer tipo de serviço seja prestado somente diante de contrato com as regras a serem cumpridas. A pessoa tem que, quando vai fazer esse tipo de contrato com a empresa, ver a referência dessa empresa, né, há quanto tempo ela atua no mercado, se é uma empresa idônea ou não, né, pode fazer até uma pesquisa junto aos órgãos, né, de defesa do consumidor. E também é muito importante o contrato escrito, nesse caso, com as cláusulas pré-determinadas, de onde vai ficar, se tem direito à alimentação, o transporte, que empresa que vai fazer esse transporte, e fazer contato com as empresas para confirmar se realmente aquele serviço foi contratado. Quem ficou no prejuízo e vem sofrendo desgastes emocionais por causa do evento, que não foi realizado em Caldas Novas, cobra investigação e punição para Sheila Dourado. Eu quero que ela pague, eu quero que outras pessoas que estiverem vendo essa reportagem foi vítima, que registrem uma ocorrência contra ela, porque ela tem que parar, ela tem que ter limite, porque eu tenho certeza que tem outras pessoas vítimas e não tem coragem de registrar uma ocorrência, de ir atrás de seus direitos, com medo dela fazer algo. E o que a Sheila fez, ela tem que pagar. Envolveu as crianças no meio, para mim isso não tem perdão. Ela tem que pagar. Porque se a gente não expor ela, ela vai continuar fazendo isso. Então ela tem que parar.